Fala galera, sejam aí todos muito bem-vindos ao nosso canal Silvio Segredos da Oficina. No vídeo de hoje, pessoal, vamos estar examinando aqui, ó, barulho na suspensão de Sandero 2014 1.6. A gente reclamou de uns barulhos, né? Então, nós vamos testar agora aqui o terminal de direção, axial e pivô, tá, pessoal? Para botar uma mão aqui e outra aqui, tá? Empurra e faz assim, ó. Ó a folga, tá? Bom, geralmente é duas pessoas, é bom para ver isso. Eu estou com dúvida se é o terminal agora, se é axial ou se é o setor, tá? Eu vou segurar o terminal, pessoal, com a mão. Ó, aperto o terminal assim, tá? Ó, apertei o terminal. Ó, saiu a folga. Ah, apertei o terminal, não saiu a folga. Daí pode ser axial, assim, né? Folga assim, né? Ó. Daí pode ser axial. Daí tu coloca a mão entre a coifa, aperta a coifa e o axial, fica com o dedo ali perto do axial e faz esse jogo. Bom é outra pessoa lá embaixo, né, vendo. Se fazer que assim, sentir na mão lá axial, mexendo assim, ó, daí é axial quando é feito, tá? Ah, tô desconfiado que é setor. Tu aperta o setor, puxa a barra do setor, com a coifa no lugar, né? Puxa a barra do setor assim para baixo. Puxa a barra do setor, né? Fica ali dentro para baixo, sem botar a mão na axial. Puxou a barra do setor e fez a folga, parou o barulho, é setor. Puxou a barra do setor para baixo, continuou a folga, é axial. Ou terminal, né, no caso. Mas o terminal tu só vem e aperta. Se tu apertar e fazer assim, parar, é o terminal. Bota uma mão por dentro aqui, ó. No caso aqui é assim, ó. Essa regra aqui é geral para todos os carros, tá? Axial e terminal fica atrás. Quero testar o pivô. Uma mão por dentro, tá por fora, puxa assim, ó. Tá? Só que aqui tem tanta folga no terminal que tá me enganando. Parece ser o pivô que tá com defeito. Mas tu fez aqui assim, ó. A roda foi para dentro e para fora. Aí embaixo é pivô. Se o terminal for na frente e axial aqui na frente, no caso, né, um exemplo, tu pega aqui, ó. Sempre ao contrário da barra axial. Tu faz a folga aqui embaixo pro pivô, tá, pessoal? Bucha de balanço já revisei, tá boa, não tá com problema. Agora eu vou trocar os dois terminal e vejo de novo as folgas. A princípio é só o terminal da direção. Já soltei o terminal aqui, né? Deixa eu mostrar aqui pra vocês. Soltei o terminal aqui, ó. Tem que colocar uma iluminação aqui. Soltei aqui essa porta, que é só dar uma pancadinha aqui, sai. Tá, aqui é uma chave 22 aqui, ó. Ali, ó, chave 22. Daí aquela porca de lá tu não vai tirar do lugar. E tu tem que cuidar que esse terminal aqui tem lado, viu, pessoal? Tem direito e esquerdo, então tem que cuidar isso. Ali para soltar é normal, tá, pessoal? Como se fosse soltar uma porca mesmo, assim. Não é o esquerdo nem nada. Ó, 22. Dá uma batidinha lá, ó. Já soltou aqui, ó. Deixa essa porca aqui no lugar que tá assim, tá? E aqui que tá com peça, essa peça aqui, ó. Isso aqui é o terminal. Daqui para cá é terminal, daqui para lá é axial e dali para lá o setor. Daqui para lá o setor. Pessoal, aqui só dá uma pancadinha seca aqui no montante, ó, tá? Não vai acabar com o montante batendo, né?
Ó, só uma batidinha seca. Se tu quiser também tu pode comprar um extrator. Tem um extrator que é para tirar isso aqui, mas dá pra ver que não tá nem preso, só uma pancadinha, nem marcar ali marca. Ó, bastante fogo aqui, ó. Tá com água aqui dentro também, pessoal. Como o tapa-pau fica assim, a água entra aqui pra dentro, ó. Tá rasgado ali. Aqui, ó, eu não vou contar as roscas porque a porca vai ficar lá já, ó. Se eu fosse trocar aqui Se eu fosse trocar no caso aqui a axial, tá? Se eu fosse trocar essa axial aqui, ó, daí eu conto as roscas. Mas como eu não vou trocar a axial, já tá bem firme. E a porca vai ficar no lugar e não perco a medida que tá, entendeu? Ó. Agora eu só cuido o lado, ó, que é o R, ó, o lado direito. Vou colocar o da Nakata aqui, vamos ver se vai ser certo, se veio certo. Vamos confirmar. Ó, não veio certo, pessoal. Veio errado. Ó, o novo é maior, ó. O velho é mais curto, tem que cuidar desse detalhe, ó. Se tu colocar errado, dá problema, ó. Então vamos pedir para a autopeça destrocar porque veio errado. Aí, galera, no fim pensei que tinha mandado errado o terminal, ó. Não mandar, o terminal veio certo, pessoal. Como eu não estava conseguindo terminar em lugar nenhum, naquela medida que estava aqui, né? Eu coloquei a porca 1 centímetro mais para dentro, que era o que veio maior, esse aqui, 1 centímetro, né? Eu notei que o braço, eu notei quando eu tirei aqui, tinha pouca rosca aqui, ó. Geralmente não fica pouquinha rosca aqui, ó. Geralmente é bastante rosca que tem sobrando aqui para aguentar a pancada, até mesmo de buraco, né, pessoal? Então eu coloquei essa porca aqui 1 centímetro mais para dentro, né, para compensar esse 1 centímetro maior aqui, ó, dessa peça. Para compensar, tu bota a porca mais para dentro 1 centímetro. Eu fiz isso aqui, coloquei, deu certinho, ficou no meio termo, né, que agora no caso tem que se acertar na geometria, né. Tem como tocar mais rosca para lá e tem como tocar mais rosca para cá, porque ficou no meio. Daí quando eu fui trocar o terminal do outro lado, do lado esquerdo estava com o terminal igual ao que veio da autopeça, que a autopeça no caso mandou certo. Eles colocaram um terminal do lado de cá, mas até é bom que aconteça esse tipo de problema para mim mostrar para vocês e vocês já se pegarem, já sabem resolver. Quando vir para ti um terminal errado, confere os dois lados. Se os dois lados estão igual, de repente tiver um maior ou menor de um lado, um está errado. Mas geralmente fica no meio a porca, assim mais ou menos, pessoal, para ter rosca sobrando para cá bastante e para lá para ter como ter regulagem. Eu vou mostrar para vocês agora os terminais velhos, tá? Para vocês verem o estado que tava. Ó, pessoal, esse aqui é o terminal certo. Olha a curva dele, tá? Ó. Esse aqui é o errado. Ó, como é diferente até a curvatura. Colocando aqui assim, ó. Vamos colocar aqui mais ou menos, tá? Lá. Dá 1 centímetro, lá 1,5 centímetro no máximo de diferença, tá, pessoal? Mas olha como são diferentes. Claro que um é o direito e esse aqui é o esquerdo. Então o esquerdo, a curvatura dele vai ser diferente, né? Ó, entendeu? Mas tem que se atentar nisso aí, ó. Agora, cada vez que troca terminal, pivô, balança, amortecedor, tem que fazer geometria. Agora ele vai para geometria para ser acertado na geometria. Se tu gostou dessa dica aí, né, galera? Deixa teu comentário, deixa teu curtir, se inscreve no canal, ativa o sininho de notificações, né? E no fim eu esqueci de apertar, de mostrar apertando. Aí colocou. Aqui vai ter uma chavezinha Torx ou uma chavezinha Allen, ó, tu segura aqui no buraquinho e toca a porca com a chave. E aqui pega 22 e aperta com o axial. Tá, galera?
Se não ficou legal o vídeo, deixa nos comentários aí, que de repente eu faço uma outra hora quando aparecer. É que hoje foi meio na corrida aqui esse videozinho, tá, pessoal?